aplicação do infravermelho. Bom, o homem chegou aqui com um quadro clínico de hiperalgia, que é o aumento do quadro de dor, e com limitação da DM de ombro direito, justamente ocasionado por causa dessa dor. Só que o homem não tem um diagnóstico fechado, ou seja, não tem exames que comprovem precisamente o que ocorreu no ombro dele. Então a gente vai fazer o que a gente chama de tratamento paliativo, que é curar sinais e sintomas do que ele está sentindo. No caso, bastante dor e diminuição da ADM, que é a amplitude de movimento do ombro. Então a sessão do hominho começa com uma aplicação de ultrassom, que o ultrassom, através da excitação das células,